El Shaarawy vai pintar ataque, vai partir na arrancada, vamos ficar de olho. Gol! Tá aí, a força não é fundamental. Esse gol prova isso. Esse é daqueles que não tem humildade nenhuma, Caio. Entrou com bola e tudo. Ficou fácil. Era só empurrar pra dentro. Ele decidiu só rolar a bola por cima da linha.